A compra de um veículo seminovo disparou. O negócio se tornou atraente do ponto de vista financeiro e também do custo-benefício para quem deseja comprar um carro. O comprador encontra nesse segmento um produto mais barato, relativamente novo e numa versão mais equipada que o carro básico zero quilômetro, de preço similar. Começar o ano com carro na garagem é o sonho de muitos brasileiros. Se a oportunidade de comprar um novinho ainda for distante, uma boa opção é escolher um seminovo. A vantagem básica do seminovo é o custo, né? Você vai imobilizar menos capital no momento que o valor do veículo, né, teve um crescimento nos últimos 3 anos grande. Então, o imobilizado é menor, né? Algumas despesas se consegue, né, gerar economia aí com impostos que ficam mais em conta, mas principalmente a questão da praticidade, da pronta entrega, da oferta, né, da opção de escolha de ser mais fácil, mais ágil ali. De acordo com a FENALTO, Federação Nacional das Associações dos Revendedores, os veículos seminovos alcançaram 11.981.712 unidades vendidas em 2022, um fenômeno econômico provocado pela pandemia do novo coronavírus. Quando a gente fala da pandemia de 2021, as indústrias sofreram muito com a falta de veículos, pela falta de semicondutores e outros itens da produção. Por causa desse motivo, a tabela FIPE, de modo geral, subiu, ou seja, elevou o preço dos carros usados. O carro usado se tornou ouro. Ou seja, nesse período de 2021, o carro usado tinha muita oferta, né? Enquanto o carro zero não tinha oferta. Então, automaticamente, elevou o preço do carro usado, tanto na tabela FIPE quanto na realidade dele, no dia a dia. O fenômeno na venda dos seminovos, que foi registrado em 2021 com 15 milhões de veículos comercializados, teve uma pequena queda de 15% a 20% em 2022. Mas esse mercado ainda continua aquecido. Continua em alta porque o veículo zero não está tendo insumos ainda. Algumas montadoras não estão entregando, outras estão pedindo mais ou menos 6 meses de prazo para entregar um veículo. Então, o que que acontece? A venda de seminovos ainda continua aquecida. O setor prevê uma estabilização até o fim de 2023. O preço do carro usado ainda oscila no mercado, mantendo uma variação de tabela entre conforto e ano de fabricação. Que nós estamos passando por um período sazonal, um período de alta que já está começando a se estabilizar. Então, quando a gente fala dessa questão, é muito mais importante olhar o modelo do que o ano. Por exemplo, os carros populares antigos, né, Gol, Palio, dentre outros, esse tipo de veículo está valendo mais. Esse tipo de veículo está com a tabela alta e estão pagando alto nesse tipo de veículo. Já carros mais luxuosos têm uma tendência a ter uma oscilação maior no mercado, né? Então, é importante observar isso. Esse fator é mais importante do que a questão de ano de carro. Os comerciantes estão em alerta. Apostam em uma queda nas vendas dos seminovos, assim que a indústria automobilística retomar o impulso na fabricação de zero quilômetro. É o que todo mundo hoje, né? A gente conversa muito entre os amigos, entre os parceiros no ramo. A tendência é que ele estabilize sim, que ele volte ser o que era antes, um mercado mais comum. Porque também os insumos já estão chegando, porque foi uma pandemia mundial, né? Com isso, vários carros, as peças vêm de outros países. Então, a demanda de seminovo aumentou, mas não tinha insumo para produzir. Provavelmente vai ter uma equiparação de preço, uma adequação de preços dos seminovos, né? Existe ainda uma discrepância no mercado entre valor de tabelas de referências com valor de fato de mercado, mesmo considerando o regionalismo, né? Então, assim, apesar disso, de ser um ano de ajuste de preços, a gente acredita que vai ser um ano de franco crescimento.